Vai. É, gente, isso aqui é uma maravilha. É dessa forma que é feito, então, um filé defumado a frio. Ah, então, isso aqui não é uma defumação a quente, é uma defumação que você mantém uma temperatura lá abaixo dos 15, 10 graus, pelo menos, tá? E agrega muito sabor, o filé fica fresco, né, na verdade, e pode ser feito aí, por exemplo, um sushi, um sashimi, ou como nós mostramos hoje, grelhado, né? Lembrando que esse é só mais um dos nossos produtos da nossa grife. E esse em específico você pode encontrar lá em Araras, na Fish House, tá? Tá lá disponível. E também tem os produtos de defumação a quente que tem aí na nossa grife. Tem o link embaixo que vocês podem comprar. No mais, gente, eu realmente espero que vocês tenham gostado. Muita gente estava me pedindo sobre a defumação de filé, a defumação assim a frio para depois poder grelhar. Então fica aí, tá? Não posso deixar de agradecer a todos vocês que nos acompanham, que participam conosco, todos os nossos patrocinadores, tá? Muito obrigado. Sempre tem cupom de desconto aí na descrição do vídeo, que vocês podem comprar muitos produtos a um ótimo preço. E também todos os nossos membros, tá? Que ajudar o canal, torne-se um membro. No mais, gente, eu vou ficando por aqui. É como eu sempre falo, participem do nosso canal. Quem não se inscreveu, se inscreva, deixe seus comentários e avaliem nossos vídeos. Aqui foi o Diego. Muito obrigado por ter assistido.